A casinha aí. Vai levar. Grande mesmo, quando pega vai levar. Eita! Pegou, moçada. Oxi. Enroscado na árvore, mas pegou, moçada. Oxi, Edu. Mais uma aventura. Como sempre, companheiro Lucas fazendo reconhecimento na frente. Pensa num homem que gosta de pescar. Pra casa. Uma matona aqui boa, pra uma trilha dentro da mata. Agora a gente sai aqui na taperinha. Aí a taperinha já vai deixando seu joinha aí, moçada. E se inscrevendo, você que tá chegando aí agora, se inscreve, você que não é inscrito. Ativa o sininho para receber as notificações. E bora ajeitar aqui para pescar. Moçada, pensa no pernilongo que tem aqui. Hoje tá feio. Eu tinha uma caixinha de fósforo dentro da bolsa. Eu ia acender um foguinho aqui com os plásticos pra espantar. Cadê o fósforo? Tá meio difícil de aguentar aqui, hein? Tem que ir lá pro canto, ó. Lá pro sol, né? É. Pra pegar mais um aqui. Lá dá pra. Tá ali meu fósforo. A casinha aí. Vai levar a casinha embora. Tá gravando? Gravou essa cena então. Que? Mudou? Nem tinha ainda. Depois uma puxada. Tô levando. Puxada boa? Tá bom, né? Parece peixe grande mesmo, quando pega vai levar. Achei o fósforo, moçada. Já acendi a fogueirinha ali. Vai espantar um pouco esse pernilongo, que tá feio, viu? Bora pescar. Ó o peixe, moçada. Mais um. Aí, ó. Outro salzinho. Passa na tela aí, ó. Peixinho bom, brigador esse aqui. Vai pra vida, hein, ó. Fazer isso. Ó o peixe, moçada. Outro salá. Aí. Foi pra vida. Aí, ó. O companheiro pegou uma sardinha grande ali, ó. Aí sim, hein, moçada. O lugarzinho dele é auspicioso. Já deixa o joinha aí. Bora mais. Peguei, moçada. Piranha, mas peguei.
Olha a pirambeba aí, ó. Isso aqui é a pirambeba, piranha seca. Tem vários outros nomes, né? Aí, vai pra vida. Olha o tanto, moçada, de mosca e pernilongo na minha mão. Quem? Olha lá. Olha lá, moçada. Patão selvagem. Vai embora. Não viu o quê? Aê! Rapaz, tinha um peixe aqui, porque afundou essa boinha. E o tempinho fechou, moçada. Agorinha é hora de partir. Última isca na água aqui, seja o que Deus quiser. Ô, mas eu vou falar pra você, viu? Eita! Pegou, moçada. Enroscado na árvore, mas pegou, moçada. Olha o tamanho da bruta. Um piranhão, ó. Já sobrou isso que eu vou pegar outra. É porque eu tava mexendo pra lá e pra cá, né, Lucas? Começou a sujar de novo. Com certeza. O rio começou a receber água lá pra cima, na cabeceira. E aí já tá empurrando a sujeira tudo pra baixo. Aqui a gente tá já quase onde esse rio encontra com o rio Taquari. E sinal que tá sujando de novo. É isso aí, moçada. Estamos chegando no final de mais um vídeo. O tempo deu uma formada aí, ó. E vamos puxar o carro porque é meio longe, tem uma trilha meio comprida para fazer. Mas deu bom, deu para mostrar mais uns peixinhos como sempre. Graças a Deus, né? E não esquece, já deixa o joinha aí. Se inscreve, você que tá chegando por agora. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para receber as novidades. E se você puder, pessoal, senta o dedo no like aí. Quanto mais vocês deixam o like para nós aí, mais o YouTube entrega o conteúdo, mais pessoas veem e consequentemente essa comunidade, essa amizade nossa aí do pescador de vocês vai só aumentando, beleza? Fiquem todos com Deus, até a próxima, valeu!